Amén, amén. Gracias por la música. Buenas noches. ¿Lembran cómo falaba feliz sábado en español? ¿Lembran? En enseñé para ustedes. Ok, 3 2 1. ¡Feliz sábado! ¡Parabéns! Después de una semana ustedes aprendieron a hablar español, Muy bien Antes de abrirmos a Bíblia Vou convidar você que está em pé lá atrás Aqui tem espaço Vamos liberar para vocês virem aqui Sentarem aqui, tá bom? Pode vir, jovens Aqui deste lado e deste lado Que nossa igreja já está praticamente na sua totalidade Cheia, então podem vir Vocês vão ficar à vontade Mas pastor, aí tu na frente Vem cá, meu filho, senta aqui Muito bom Aquí, de este lado también, ustedes pueden ver. Obrigado, al Club de Desroadores. ¿Seis gustaron cuando fueron a lavar los pies? Serviendo ahí nuestros desroadores. Servos de Dios y amigos de todos. Qué bonito ver a nuestros desroadores ahí participando. Bueno, esa noche es bien especial, como tínhamos falado durante toda la semana. Y... Eu venho aqui diante de vocês como um irmão, como um amigo, que tem seus dias altos, seus dias baixos, que tem as suas lutas, seus temores, as suas necessidades, como todos nós. Eu nunca tive o um monopólio do Espírito Santo. Mas peço para Deus me inspirar, para ele me preencher com o seu espírito todos os dias. Diante de uma ceia como esta, absolutamente todos somos iguais. Porque a nossa condição ou a nossa vida O su camino es similar e igual a todos. Es por eso que nos lavamos los pés unos dos otros, reconhecendo que yo no soy melhor que ninguém. Y e que ninguém es melhor que yo, exceto Él, el primero. Nesta semana eu trouxe antigua historia de amor para vocês. Tentei traducir en em palabras. Carinhosas, o amor de um pai carinhoso, de seu perdão, da sua restauração, de seu amado filho que foi enviado para morrer na cruz do Calvário por você e por mim. E nessa noite eu gostaria de abrir a Bíblia num, numa porção bíblica, até um pouco controversial. Às vezes até meio complexa de entender. Então, abra sua Bíblia no livro de Romanos, capítulo 7. Romanos, capítulo 7. Tem mais lugar aqui ainda. Na frente. Pode vir. Pode vir. Tem bastantes bastante lugares. Podem vir. Fique na vontade mesmo. Esse aqui é a casa de Deus. Então vem aqui na frente, senta, senta aqui. Está bom? Só na hora que eles vão cantar, deixe eles cantar mesmo, tá bom? Acho, acho que vai ser melhor. Mas pode vir sentar e vamos aproveitar juntos. OK. Estão prontos? Abrir a sua Bíblia. Romanos 7. Eu vou ler uma porção bíblica. Pastor, todas as noites e todos os dias só leio um verso. Hoje eu vou ler uma porção bíblica interessante. Presta atenção. Romanos 7, dos versos 15 em diante, até o capítulo 1, verso, 8, verso 1. Feche seus olhos. Vamos orar mais uma vez. Querido Pai. Obrigado ao Senhor por nos trazer esse sábado à tua casa. E agora abria a tua palavra, Senhor, queremos ouvir mais uma vez tua voz doce e carinhosa falando no nosso coração. E mais uma vez. Ao tomarmos a decisão de participarmos juntos o do lavamento dos pés desta ceia, que a gente saia aqui com um coração renovado uma cheia de ti senhor oramos no nome de jesus amém verso 15 porque nem mesmo compreendo o meu próprio modo de agir pois não faço o que prefiro e se o que detesto ora se faço o que não quero consinto com a lei que é boa neste caso quem faz isto já não sou eu mas o pecado que habita em mim porque eu sei que em mim isto é, na minha carne não habita bem nenhum. Pois o querer o bem está em mim, não porém o efetuá-lo. Porque não faço o bem que prefiro, mas o mal que não quero, esse faço. Mas se eu faço o que não quero, já não sou eu quem o faço, e se o pecado que habita em mim. Então, ao querer fazer o bem, encontro a lei de que o mal reside em mim. Porque no tocante o homem interior... Tenho prazer na lei de Deus, mas vejo nos meus membros outra lei que, guerreando contra a lei da minha mente, me faz prisioneiro da lei do pecado que está nos meus membros. Desventurado homem que sou, quem me livrará do corpo desta morte? Graças a Deus por Jesus Cristo, nosso Senhor, de maneira que eu de mim mesmo com a mente, sou escravo da lei de Deus mas segundo a carne da lei do pecado agora pois ah, se prepara para isso aqui já nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus quando eu leio para esta porção bíblica eu posso resumir o que o autor quer dizer em três frases conheço o que é bom mas faço o que é mal Decido fazer o que é bom, continuo fazendo o que é mal, me autoanaliso, olho para mim mesmo e descubro que o pecado habita em mim. Bom, muitos se perguntarão: quem é este homem? Por que fala estas coisas? E é um texto assim, meio enrolado. Ainda você agrega a língua enrolada do orador e fica mais complexo. Né? Sabem. Muitos diziam que esse texto aqui É uma pessoa antes da sua conversão Antes de conhecer a maravilhosa pessoa de Cristo Então é alguém que luta com seus pecados Luta com a sua vida Mas como não tem conhecimento Então esse é ele E se apresenta aqui Bom, por muito tempo foi adotada esta posição Até Agostinho de Hipona ele aceitou isto Tempo depois Varios dijeron así, no, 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 esta aquí es la experiencia de una persona recién convertida. Más aún está luchando y pensando, entendiendo la vida cristiana y luta. Inclusive Agosto de Hipona después aceptó esta posición. Mas tengo una tercera interpretación bíblica para esto. Aquí E algumas versões bíblicas até intitulam esta porção maravilhosa da palavra O conflito entre o bem e o mal Eu entendo que é por aí que a gente entende isto Na verdade aqui me fala de um homem Muito tempo depois, ou um bom tempo depois da sua conversão Depois de haver conhecido a pessoa de Cristo Jesus e que luta com seus pecados, luta com suas tendências, com seus problemas, as suas dificuldades, é a realidade do homem diante das expectativas divinas. Bom, mas nessa noite eu não vim aqui para defender teorias, posições teológicas, se eu trago isso aqui para vocês, é porque eu me identifico com este homem aqui, eu acredito que este homem é uma pessoa. Depois da sua conversão, eu gosto deste homem, do jeito que ele coloca isso aqui, porque ele abre as janelas de seu coração, me convida a entrar no seu lugar mais escuro, impenetrável, e me diz assim: esse sou eu, com falhas, com pecados, com problemas, com dificuldades na minha vida e na minha caminhada cristã. Por isso agradeço por este homem ter escrito isso aqui. Porque tantas vezes eu tenho dito para meu Deus, Senhor, tira o espinho da minha carne. Minha graça. Minha graça te basta. Mas quem é este que escreve isto? Quem é o autor disso aqui? Aqui é um pastor. Este homem é um pastor. É um evangelista. Es un doctor en teología, ¿sí? Él organiza la doctrina cristal primitiva. Ese hombre es un líder religioso que ama a sus ovejas con cariño, que prega poderosamente a palabra. Ese que está aquí es Paulo. Ah, ¿pero ahí pasó? No, espera ahí. No, no es posible que sea Paulo. Y no es posible que sea Paulo antes de su. Chegada a Damasco e seu um encontro com a pessoa de Cristo. Sim, este aqui é Paulo e depois da sua conversão. Por isso gosto desse texto e admiro este homem que diz assim: Eu sou pecador, e de todos o primeiro. Quando olho para ele e olho para esse texto, isto aqui não é comum. Isto é estranho, inclusive. Espera realmente ou mais, nesses dias, quando todos nós gostamos de mostrar o nosso lado mais radiante, o mais luminoso, o mais bonito, quem fala de seus problemas? Quem mostra seus podres para os outros? Numa cultura, numa realidade onde a ética da personalidade é mais importante que a ética do caráter. Parecer. É mais importante que ser. Gosto do que este homem fala aqui. Conheço o que é bom. Mas faço o que é mal. Decido fazer o que é bom. Continuo fazendo o que é mal. Me autoanaliso e descubro que o pecado habita em mim. Sabem, Paulo, ao dizer estas palavras, me traz uma reflexão importante. Diante da ceia do Senhor. E eu fico pensando, conheço o que é bom, mas faço o que é mal. Conhecimento. Que importante que é o conhecimento. É maravilhoso. E quem está falando isso aqui é Paulo. E Paulo está dizendo assim: conheço, mas de nada vale. Como assim? Quem está falando isso aqui é Paulo, que foi criado aos pés de Gamaliel. E Gamaliel, dizem que quando Gamaliel morreu, o rabino Akiva, nos seus escritos, diz que quando Gamaliel morreu, um epitáfio, as pessoas diziam aí: a lâmpada de Israel se apagou. Imaginem, Gamaliel foi o professor de Paulo. Que foi criado este jovem nestes caminhos do conhecimento. E Paulo diz assim: conheço o que é bom e faço o que é mal. Eu até posso me atrever a falar isso, de que, uma frase, e segure um pouquinho, né? que educar não é redimir. Opa, espera aí um pouquinho. Que ousado falar isso numa instituição educativa. Mas o lenguaje não fala isso aí? Claro que fala, com certeza. Mas também o linguate tem uma frase no livro Caminho a Cristo, que diz o seguinte: a cultura, a educação, a força de vontade, todas em si mesmas têm um espaço, uma esfera, mas são impossíveis de transformar vidas. E agora com qual fico? Com que educar e redimir, o que aparentemente a... o conhecimento não redime as pessoas? Eu fico com as duas citações, e é muito claro isso aqui, porque quando eu percebo o que Paulo me está dizendo, é: posso conhecer tudo, mas quando eu não conheço e tenho uma experiência significativa com o autor da vida, de nada vale você se concentrar simplesmente no conhecimento. Aqui agora entendo quando diz assim: Esta é a vida que te conheça a Ti, o único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo a quem enviaste. Que o que, que me está dizendo aqui? Que na verdade não me fala aqui de um conhecimento superficial, me está falando aqui de um conhecimento vivencial, experimental, e aqui não estou fazendo apologia, que a gente não tem que estudar mais, pelo contrário, por favor, entendam bem o contexto. Estou dizendo aqui que se o conhecimento não está centrado em Cristo, nele e na, na operação do Espírito Santo através da sua palavra, de nada vale. Eu estudar, conhecer muito, porque diz Pablo: continua sendo a mesma pessoa, conheço muitas coisas, mas continuo fazendo o que é mal. Decido fazer o que é bom, e continuo fazendo o que é mal. As decisões humanas ai ah, as decisões humanas claro que são importantes todo dia estamos tomando decisões mas somos tão falhos lembra este ano primeiro de janeiro quando começou o ano talvez você fez uma pequena lista este ano vai ser meu ano especial este ano vou emagrecer <laughs> lembra você começou eu também pensei na mesma coisa. Olha isso aqui As decisões humanas Este ano eu vou ler a Bíblia todos os dias E você talvez, provavelmente falhou nisso aqui já Me faz lembrar a história de uma mulher Que lutava com Com sua vida Ela, recém convertida mas ainda tinha um vocabulário rude e grotesco. Palavrões escapavam da sua boca. Ela vendia verduras no mercado. E os alhos e as cebolas escapavam da sua boca de vez em quando. Desesperada, chegou, falou para o pastor: Pastor, eu não sei o que fazer. Ah, irmã, vamos orar ao respeito, vamos estudar por isto e tal. Tá. Aí, na outra semana, a irmã voltou para a igreja. E ela diz, pastor, essa semana foi fantástica. Que bom. E o que você fez? Pastor, eu decidi e coloquei uma fita na minha boca. Eu ia trabalhar todos os dias com uma fita na minha boca. E de fato, não falei nada. Que bom. Passou mais uma semana, a irmã voltou. E diz, pastor, preciso falar com o senhor. Que aconteceu, irmã? Pastor, eu tirei a fita. terrible. terrível. Falei palabróns pela semana pasada, y pela anterior y e pela próxima. Las decisiones humanas, y e colocamos fitas, mecanismos humanos para a gente tentar Descubrir un um camino que na verdad es Dios. Yo tentei explicar para você durante esa semana Como es que Él atua, como es seu poder. Claro, existe un um tipo de escolha mía para con Él. Mas é Ele que vai operar em mim. O querer também, como fazer? Pela Sua vontade. Conheço o que é bom, mas faço o que é mal. Decido fazer o que é bem, bom e continuo fazendo o que é mal. As decisões humanas. Eu tinha um sonho de morar numa cidade com praia. Deus me deu esse privilégio. Morei no Maranhão, em São Luís. Morei em Recife. Meio pertinho da praia. Eu falei assim: estou tão perto, a cinco minutos da praia. Durante este ano, o sol vai me encontrar de manhã eu correndo na praia. Vou dar um mergulho no mar, vou desfrutar disso. Eu morei seis anos em São Luís, duas vezes eu fui. As decisões humanas. Me autoanaliso. Olho para mim mesmo. E essa noite é uma noite de examinar, de olhar mesmo. E vou já te dizer porquê. Me autoanaliso e descubro que o pecado habita em mim. Está aí. Mas eu te pergunto: de que vale você se autoanalisar, olhar para você mesmo? descobrir quem você é, reconhecer de fato e continuar igual. E Paulo, Paulo, o pastor, o evangelista, ele lança um grito existencial aos quatro ventos e diz: desventurado homem que sou! Quem me livrará desse corpo? E poderia terminar assim, verdade? Mas não termina o texto bíblico dessa maneira Termina com um verso Depois de explicar tudo Depois de dizer Conheço, mas continuo fazendo o que é mal Decido, mas continuo fazendo o que é mal Me autoanaliso e descubro que o pecado habita em mim O que eu faço? E ele simplesmente De maneira poderosa Diz graças a Deus Por Jesus Cristo Nosso Senhor Somente Ele e a sua amorosa graça farão que você e eu sejamos melhores pessoas, melhores cristãos, melhores filhos, e não melhor para com o outro, Senhor, melhor para o outro. Graças a Deus por Cristo Jesus e seu sacrifício. O primeiro a, se, a sacrificar. Sabem, ao nós participarmos destes emblemas, aqui existe um reconhecimento de quem é ele e quem sou eu. Aqui existe, de maneira clara, uma compreensão. De quem é Jesus e como a sua graça se manifesta a nós. Amados, quando a gente lê o texto de Primeira Carta aos Coríntios, o capítulo 11, e você pode me acompanhar, depois haverá a leitura bíblica apropriada para o momento. Mas quero deixar com você cinco direções que ao participarmos da ceia nos fazem pensar e escolher por ele graças a Deus por Jesus Cristo Vou repetir mais uma vez para você Graças a Deus por Jesus Cristo E vocês, ao abrir a Bíblia O mesmo apóstolo vai escrever E dizer aqui No capítulo 11 As referências sobre a ceia do Senhor Existem cinco direções ao nós participarmos desta ceia Cinco Primero lugar, dice porque recibido do Señor, lo que también vos entregué, que el Señor Jesús gracias a Dios, pelo Señor Jesús. La noche que fue traído tomó pan y e, tendo dado gracias su partiu Primera dirección, tendo dado gracias, vos y e yo nos vamos a olhar para cima. A primera dirección da ceia do Señor nos convida a olhar para cima. Para olhar ao eterno, olhar para Cristo e agradecer. Gratidão em nosso coração por Ele, porque foi o primeiro a sacrificar. Continua dizendo o texto: Isto é meu corpo que é dado por vós, fazei isto em memória de mim segunda direção olha para trás olha para trás reconheça que sem Cristo você é nada com Cristo você você é salvo primeiro olhamos para cima dando graças segundo olhamos para trás reconhecendo quem é Jesus é o mesmo que Paulo, depois de nosso grito existencial, dizemos: graças, meu Deus, por Cristo Jesus. Fazemos isso em teu, tua memória. Depois, não vou ler todos os textos, mas depois você, a outra direção, e você olha ao redor. Você olha ao redor e você tem que anunciar essa boa nova. Você tem que falar: Deus te ajudou no passado. E você tem que passar essa notícia para outras pessoas. Olha para cima, dando graças a Deus. Olha para trás, lembrando o que Ele fez por você. Olha ao seu redor e não fique calado com a notícia. Conte para os outros o que significa tudo isso. E agora, olha para frente. Olha para frente. Depois de participar disso, e ao participarmos destes emblemas, olha para frente. olhar para a eternidade. Olhar para a volta de Cristo. Que falta muito pouco, falta pouco tempo. E por causa da sua morte, da sua ressurreição, da sua graça, você e eu entraremos na canância celestial. Olha para cima, dá graças a Deus. Olha para trás e neste momento. reconhece quem é Jesus para você. E faça isso de fato em memória dEle. Olha ao seu redor e compartilhe olhe para frente olhe para a eternidade nós fazemos isto olhando e anunciando que ele vai voltar e por último última direção olha para dentro olha para dentro é tempo de se examinar mas por sobretudo... É tempo de que o Espírito Santo examine a tua vida. Limpe o teu ser. E daqui nós vamos sair brancos como a neve. Salvos para a eternidade. Vamos orar por isso. Feche seus olhos. Vamos orar. Querido Pai. Graças. Obrigado, Senhor, por Cristo Jesus. Quando a gente olha para nossa vida, enxergamos defeitos, problemas, pecados. Mas nessa noite pedimos, Senhor, que não somente passemos tempo examinando o nosso ser, mas pedimos que o Espírito Santo, ao examinar, entre em nosso ser, limpe nosso coração, restaure a nossa vida e renove o nosso caminhar no sangue precioso de Cristo Jesus. Pai, aceita nossa entrega, porque reconhecemos que tu entregaste tudo, teu Filho amado. Em favor de cada um de nós. Por isso, ao participarmos destes emblemas tão significativos, tão caros para nosso caminhar cristão, olhamos para cima, para ti, te louvando e agradecendo. Olhamos para trás, reconhecendo o amor de Cristo em nosso favor. Queremos olhar ao redor e Contar essa linda notícia do Evangelho Eterno. Queremos olhar para frente, Senhor, com, com os olhos da fé, de que anunciamos através da participação desta ceia, de que muito em breve voltarás. E olhamos para nós mesmos, para dentro, e pedimos mais uma vez, Senhor, limpa-nos, aceita-nos a entrega, no nome de Jesus. Amém.